Não passa esse vídeo, eu posso profetizar uma bênção grandiosa de Deus para essa semana? Você crê? Nosso Deus e nosso Pai, eu profetizo e declaro portas abertas, cumprimento de promessas, o favor de Deus, livramento, escape, que o Senhor venha guardar essa vida preciosa e toda a sua família. Eu declaro e profetizo que todos os intentos, toda e qualquer arma forjada, preparada, do inimigo contra ela não prevalecerão. Eu declaro um grandioso destravar, o favor de Deus. Aonde você tocar a sua mão, bendito será. Aonde você pisar o seu pé, você tomará posse por herança. Uma unção de conquista, de realização, o favor de Deus. As virtudes do Espírito Santo, eu declaro que na tua casa não terá contenda, briga, separação, discussão. Deus promove a harmonia, a felicidade, a provisão que você precisa. Pão na sua mesa com fartura. Você vai comer o melhor dessa terra, viver a boa, perfeita e agradável vontade do Senhor. Sonhos e promessas antigas vão se concluir pela fé nessa semana. Deus vai promover a realização. Um tempo de dupla honra, de paz, de muito amor, de felicidade, de graça, de restauração e das bênçãos inigualáveis. Sobre a tua casa, sua família, seus projetos, eu profetizo nessa semana. Você já confirma com seu amém? Clica nesse coração, começa a me seguir para mais orações.